Gente, ali tem um tetel, que toda vez que eu chego ali, olha lá, é certeza que ele tem filhote. Ah, tem filhote mesmo. Tá, viu o filhotinho dele? Tá atrás daquela tábua. A cabecinha baixa dele lá. Quando tá com a cabeça baixa, que tem filhote. Vamos lá, vamos ver se não consegue chegar bem perto. Vai dar uns voos meio doido pra cima de mim, mas não tem problema não. Vamos lá. Olha lá, olha lá. Quer ver o filhotinho? Olha o filhotinho lá embaixo, olha que bonitinho. Vê se eu consigo mostrar pra vocês. O filhotinho tá no meio daquele mato lá, ó. Ele se escondeu lá dentro. Vê se tem mais algum escondido por aqui. Não, não tem não. Vou passar pro lado lá agora. Agora é o seguinte, eu vou gravar aqui. Eles vão vir em cima de mim. Só que o filhotinho tá nessa moita aqui, ó. Tá nessa moita aqui, o filhotinho. Aqui dentro, ó. Escondido ali, ó. Então eu vou descer lá e vão vir em cima de mim, quer ver? Aí vem com tudo, vem com tudo. O filhotinho tá aqui, ó. Disfarçando aqui, ó. A não ser que ele foi tão rápido que ele saiu para outro lugar que eu não vi. Mas olha ali, ó, tá ali dentro. Deixa eu ver se ele tá ali dentro. Ó, tá ali, gente, ó. Vou mostrar pra vocês ali, ó. Tem uma pedra. Isso aqui é pedra, né? Olha ele ali, ó. Tá bem quietinho ali, ó, a patinha dele. Quer ver? Deixa eu tentar. Deixa eu fazer o seguinte. Lá vem, lá vem, lá vem. Ó, ó, ó. Ó, quer ver? Vou mostrar pra vocês, ó. Ó, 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 ó. A pedra. Tá bem aqui, ó. Ó, ó. Tá vendo lá? Olha ele lá, bem quietinho, ó. Ele acha que eu não tô vendo ele, mas eu tô vendo. Ah, mãe. Ah, mãe. Quer ver os voos bonitos que ela dá? A mãe ou o pai, sei lá. Deixa eu só fazer o seguinte aqui. Vou filmar agora usando o viewfinder. E daí eu vou conseguir pegar ela sabe que eu tô, ou ele, não sei, sabe que eu tô perto do filhotinho. Pirração um pouquinho, olha lá, olha lá. Quer ver? Eu vou só fingir que eu tô mexendo aqui, quer ver? Ó, ó. Tá lá, ó. Mas ela não quer vir agora, não. Gente, mas é lindo demais. Lá vem, lá vem, lá vem. Olha lá, ó. Só que ela não ataca, né? Tem umas que ataca de dois, mas aqui o outro tá ali escondido, não tá vindo aqui defender o filhotinho. Eu vou tentar pegar. É que não vai dar pra poder pegar. Quer ver? Vamos tentar aqui. Olha aqui onde é que ele tá. Lá vem, lá vem. Ó, ó, ó. Olha que bonito. Acho lindo, ó. Ó, ó. Ó. Quer ver só? Tentar pegar, mas ele não vai deixar. Aqui, vou dar só uma cutucadinha nele, ó. Ó, tô pegando na patinha dele, tá vendo? Ó, ó. Lá vem, lá vem, lá vem. Passou. Vou tentar pegar. Peguei, gente, ó. Peguei, ó. Ó, ó. Ai, que bonitinho. Ai, que bonitinho. Lá vem. Bravo que ela tá. Ó. Não vou machucar você não, meu nego. Não vou machucar você não. Lá vem outro, lá vem outro. Opa. Não vou machucar. Opa. Ah. Ai, que bonitinho, gente, ó. Tá vendo que bonitinho? Que lindinho. Ó, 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 ó. Ó, ó. Ó, ó. Que bonitinho, né? Deixa eu fazer o seguinte aqui, ó. Ai, que bonitinho, gente. Tá vendo? Que gracinha. Oh, garota. Se tá querendo achar que tô com medo de você, não vou machucar seu filhote. Tá vendo, gente? Que bonitinho, ó. Que doçura. Dá pra vocês verem, né? Meu Deus, que coisa mais linda, gente. E eu vendo de longe.
De longe. Escondeu ali, ó. Tá bom, tá bom, tá bom. Já brinquei bastante com você. Agora eu vou deixar você, ó. Tá bom? Então vou colocar ele aqui agora. Vou colocar ele aqui. Deixa ele embora. Lá vai, tropeçando nas coisas lá. Lá vai, lá vai, lá vai. Lá vai, tropeçando. Pronto, vai lá, mãe. Vai lá, mamãe, vai. Nós íamos pescar, a gente encontrava isso aqui, ó. Deixa eu focar aqui pra vocês verem. Nós encontrávamos isso aqui na beira do rio, ó. E nós gostava de ficar passando o dedo pela murchar, tá vendo? Quer ver aqui no meio? Aqui no meio. Bati assim, só pra ver se murchar, ó. Aqui, ó. Ó. Pra ver se murchar. Que bonito que tá a lagoa, choveu bastante. Tá linda a lagoa, ó. Encheu bem. Lá vem, lá vem, lá vem, lá vem. Olha que beleza. Ó, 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 mas só que você não vem direto. Assanhou até as galinhas da Angola. Olha lá, olha que linda. Espero ter o foco, porque é muito rápido. Pensa num passarinho rápido. Pensa, pensa num passarinho rápido, ó. Lá vem, ó, ó. Só que chega perto eles vão embora. Olha o tamanho dessa aranha aqui, gente. Bota medo, pra quem tem medo de aranha, sai correndo. Opa, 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 opa. Ali o tamanho dela. Espera só um minuto. Deixa eu ver uma coisa aqui. Olha, gente, olha o tamanho dessa aranha. Não é fácil segurar a câmera porque eu estou numa posição muito ruim. Mas olha o tamanho do corpo dessa aranha aqui, ó. Tá ali quietinha, esperando algum animal, inseto, né? Bater na teia para ela simplesmente ter o que comer. Opa, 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 opa. Vamos lá. É muito ruim gravar assim. Eu tirei uma ali, só para vocês terem noção dela. Tem um corpo realmente grande, né? Em relação às que a gente conhece. Eu coloquei ela aqui na madeira para vocês terem uma noção do corpo dela. É que ela vai dar a volta por lá. Já deu, peraí. Olha o tamanho dela ali, ó. Tentando gravar, mas ela tá indo para sombra. Porque pro lado de cá tá muito sol, tá indo para sombra. E gravar nesse sistema que eu tô gravando aqui é meio complicado. Que não pode nem pensar em... mexer na câmera, quer ver? Vou desligar aqui, espera só um minuto. Olha ela lá, gente, olha o tamanho dela. As galinhas da Angola tudo chegando voando lá, ó. Coisa mais linda, só que eu não peguei porque me pegaram, elas me pegaram desprevenido. Tô fazendo outra coisa. Calor tá demais. Tá um calor de uns 38 graus, 39 graus por aí. E a vaca simplesmente foi pra dentro da água porque não dá pra aguentar, né? Certinho ela, né?
calor que tá também, né, Madalena? Não é à toa que tô dentro da água, né? Até o pequenininho entrou. Eu tô bebendo água. Tá doente o pé, Madalena. Madalena tá mexendo ali, pegando goiaba, mas o pé tá doente, uma pena. Mas goiaba tão bonita, mas tá... Todas elas estão doentes. Judiação, só quem come é só o gado. Hein, bem? Tá doente, preta. Já fui aí. Quem gosta são as vacas, só dá pra elas que elas comem. Ou os porcos. Ou os porcos, exatamente. Tem mais goiaba aí, não? Tem não? Tem lá no chão, lá. Comeram já. Tem lá? Não, tem lá ainda. Tem lá? Não. Ah, é verdade. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Aqui tem uma dúzia de 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 mesmo. Mais uma. Joga lá. Eles largam aquela que tá comendo. Tá vindo aquela uma lá. É. Normal. Não, porque ela tá fechada. Oi. Fala aí, ó. O que que tá acontecendo aí, ó? Hein? O que vocês estão querendo saber aí, ó? Vocês são muito curiosos, sabia? Hein? Vocês são muito curiosos, sabia? Ô, focinho de tomada. Tá com fome? Você tá com fome? Você quer goiaba também? Hein? Ô rapaz. Ô rapaz, que negócio é esse aí, ó? A cara disso. Tá farejando o ar atrás do que? Eu não sei. O Cícero tá ali atravessando a cerca. Nós vamos descer ali pra colher umas mangas. E a gente vai procurar registrar um pouco pra vocês verem. Qual que é a manga que ele falou que quer que a gente pega lá pra ele, que ele não pode descer lá? Ah, ele falou que tem uma. Deu uma volta ali, um amarelo, não sei se é aquela. Vamos lá embaixo então. Mas não vai tirar do amigo primeiro? Então tira mais lá. Eu e a Madalena vamos descer ali. Seu João pediu pra gente umas mangas ali que ele não tá podendo pegar. Eu vou pegar ali. E os tetel estão bravos, gente. Bravo mesmo. É o ninho deles, ele tá aqui perto. Não, não é ninho, é o filhotinho. Já peguei o filhotinho. É filhotinho? É. O filhotinho já tá. Tá bem penadinho, já tá pra cima e pra baixo. Tá escondido por aí. Ele? Tá escondido. É que eu consegui ver ele correndo e escondeu. Aí eu fui lá. Ah, essas mangas amarelas que ele falou aqui, ó. Eu vi. Olha lá. Bem, são aquelas mangas ali que eu acho que ele quer que a gente... Essa aqui, ó. Será? Não sei se é coquinho, não. Tá com o jeito que é. Nossa, que pena que o pé tá bem... Como é que chama esse negócio aí? É uma doença que tá dando, não sei o que tá acontecendo, que as mangas estão ficando desse jeito. Bem, os pés de manga, na verdade. As mangas mesmo em si não estão, não. É. São os pés que estão fazendo isso. Tá cheio de...
velho, mas tá bom, tá? Dá pra evitar devagar. Mas vai em aqui, ó. É bem docinho, não tá? Tá. Cadê o outro irmão? Hã? Derrubei o outro irmão perdido. Olha o que eu encontrei ali. Você vai querer separar a nossa nessa colinha, Valéria? Uhum. Olha a galinha, é o galo.